Se a gente tomar esse antídoto aqui, ó, nós levamos menos torpor do Troodon. Eu vou tomar aqui, tá? Ali fica ali, ó, imune a doenças. Aqui é Troodon, uma sala enorme. Olha, me deu um hit, bora ver o torpor. Não subiu o torpor. Ai, recebi outro hit. Não subiu o torpor. Pô, que delícia, cara, olha. Nossa, olha como eles batem. Pô, com o antídoto fica super seguro, ó. Pô. Era. Completei. Super de boa. O antídoto super de boa. Bora ver meu torpor. Meu torpor nem mexeu. Zero de torpor. Zero de torpor. Zero. Zero de torpor lá embaixo, lá, ó. Nem mexeu. Caramba.